Viva Fábio Arruda, viva. Fábio Arruda, o que é que você quer hoje, no dia do seu aniversário? Qual é o teu desejo mais íntimo? Não, olha, eu vou te falar. Primeiro, você já é um show de etiqueta, porque a gente não pode brindar sem beber. Jamais. Olha que dá de azar. É, assim dizem, né? E dizem também que tem 7 anos sem não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então, fica valendo. Então, saibam que a gente tem que brindar e beber. Ah, Mauri, será? Eu vou fazer um pedido meio inóspito, assim, uma coisa meio surreal. Eu quero daqui a 10 anos ou 15 anos tá parecido com o Mauri Júnior, assim, pode ser? Pode ser. Olha aí. Mentira! É que nós somos muito amigos, isso aqui fica chapa branca no ar. Mas por que não? Por que não? Mas é verdade, porque eu acho que você traduz uma coisa que eu gosto muito. Transparência, sucesso, elegância, simpatia e descontração. Ai, ah, isso é ego importante. Massageado. Mas é o ego massageado e a verdade dita. Quando as pessoas perguntam qual é a receita da etiqueta, como ser elegante... E você é especialista? A ideia é essa. A ideia é não ficar fazendo muita pose, é não ficar fazendo muita careta, nem... E também não ficar prometendo aquilo que você não vai cumprir. A maioria com esses anos todos de televisão, que você tem muito mais do que eu, a gente vai aprendendo que as pessoas às vezes se empolgam e eu vou fazer isso, vou fazer aquilo. Não precisa fazer nada. Esteja, seja, aconteça, naturalmente. Olha que bonitinho. Eu vim aqui hoje para homenagear o meu querido amigo Fábio Arruda, que é aniversariante e está recebendo uma homenagem muito bonita e muito prestigiada pela empresária Marina de Sabri. Nós estamos na casa do Thierry e da Marina de Sabri, que são amigos pessoais do Fábio e que abriram a sua casa, convidaram todos os amigos queridos do Fábio para nós festejarmos o seu aniversário. Está extremamente agradável, Fábio. Você sabe que está muito gostoso, porque tem a Tânia Turíbio que está ao piano tocando e tem um piano de cauda. Aí eu mandei afinar, porque a Marina há anos não abria o piano. Aí eu falei, escuta, mas tem um piano tão bonito, deixa o pianista tocar. E a casa é um projeto do Arthur Lício Pontual. Essa casa é uma casa premiada, que é uma casa do escritório do Oscar Niemeyer. Os jardins são todos do Burle Marx. Esses jardins são espetaculares. Quer dizer, é uma coisa tão bacana, mas o mais bacana é você pedir para alguém assim, posso usar a sua casa para fazer meu aniversário? E a pessoa dizer, com o maior prazer do mundo. E aí ela abre todos os seus armários e todas as louças e todas as coisas mais bonitas e todas as pequenas joias. Todos nós temos pequenas joias, né? A gente guarda as nossas lembranças, as coisas. Ela fez com desprendimento, com carinho. O patrimônio que a gente tem são os grandes amigos. Eu acho. E nós somos primos, né? Não sei se você sabe. Primos... Assim vai, né? Meu pai era primo. Se encontram lá na árvore genealógica. Porém, nos encontramos todos os dias na vida real. Então, isso fica muito mais divertido, né? O passarinho da vida real vai com aquela sementezinha, o pólen tá lá para todos os lados da nossa amizade. Isso é muito bacana. Deixa eu mostrar para vocês uma coisa onipresente em todas as comemorações do Fábio Arruda. É a figura do hipopótamo. Sim. Ele é enlouquecido por causa dos hipopótamos. Já contou a história aqui dele como criança, da sua mãe, da ida ao zoológico, da sua paixão pelo hipopótamo. E tudo lembra o hipopótamo. Lembra, hoje nós temos biscoitinhos de hipopótamos, nós temos sobremesinhas com hipopótamos. Eu sempre procuro buscar isso, porque, Mauri, não vamos perder o ludicismo, que é uma coisa tão deliciosa. É tão bacana você acreditar que tudo pode ser um pouco um desenho, tudo pode ser um cartoon. Pode ser, por que não? E meu aniversário eu tenho meus amigos, aí tem DJ, tem pianista, aí a gente toma champanhe, a gente come caviar, a gente se diverte, mas... O buffet da Galeria Diniz, que é ótimo. Galeria Diniz, Ribeirão Preto, viu? Que dominam Ribeirão Preto. Ribeirão Preto. Le Sofia, que são espetaculares. Você viu isso? Aliás, tem... Vem cá, Michel, vem cá. Olha que lindo isso. Tá muito bonito, muito bonito. A mesa tá linda. Que dia é hoje? 13 de maio. Isso. Que é o dia do meu aniversário. É o dia de Nossa Senhora de Fátima. Olha aqui. Todos os docinhos têm Nossa Senhora de Fátima.
na medalhinha. Maravilha. Que maravilha. Um de detalhes, maravilha, muito especial, muito carinhoso, que é o que eu acho que faz uma festa. Uma festa é feita através dos detalhes. Então você fica muito aflito. Ah, mas eu não vou gastar, mas eu posso, mas eu não posso. Pode. Pode você bater o seu bolo, fazer. Aliás, vou te contar uma coisa espetacular. Os meus bolos de hoje, quem fez? Porque eu fiz dois, porque nós temos dois aniversariantes aqui hoje, não só eu. A Lídia Saeg. A Lídia Saeg também está chegando aí. Já está aqui, mas ela faz aniversário amanhã, dia 14. Então, obviamente, eu vou cantar os parabéns para ela, claro. Então, os bolos foram feitos na casa da Carla da Caixa, filha da Mali Mansur. Sim. E bolos maravilhosos, porque assim, não precisa ser aquele bolo, escultura, não sei o quê. Os bolos estão de derrubar e o sabor ganha de mil. Paola está mostrando os bolos também, né? Está mostrando os bolos. Eu não posso contar, porque senão agora eu já falei para ela, sustenta seu marido com bolo. Não é ter que parar de construir, incorporar, ficar fazendo esse coisa, dá um trabalho, você que fica batendo bolo. Mas esse carinho, Mauri, não tem preço. Viva, é, Fábio Arruda, viva! 43 anos. 43 anos. Bem vividos. Bem vividos. E aí eu vou contar pra você que eu detesto a história do 4.3, 3.9, 7.4. Não é calibragem de motor de carro, coisa cafona. É idade. E que bom que a nossa idade possa traduzir aquilo que a gente tem pra dizer. Eu, nos meus 43 anos, eu devo ter que uns 20 de Amauri, pelo menos. Eu acho que pelo menos uns 20 de Amauri. Imagina desses meus amigos aqui. Fabinho, nós trouxemos pra você um presente que foi enviado pela Tramontina. Olha aqui, tá aqui. Isso é pra você. Olha aqui, eu espero que você goste. São produtos que fazem parte do lançamento deste ano da linha Design Collection. São duas lindas bandejas perfeitas para você decorar a sua casa. Olha que lindo, olha isso, que lindo. Não, eu ainda me vejo na bandeja. Ah, mas aí eu gostei mais ainda. É um espelho, olha aí. Tem a grande igual. E tem a grande também. Olha, nós temos diversas opções, laqueadas, tingidas, em formato retangular ou quadrado, em diferentes tamanhos, da linha Tramontina Design Collection. A gente pode rasgar o pacote, viu? A história que tem que deixar tudo aberto. Ah, todo mundo sabe que o Fábio Arruda, só para quem está menos informado, não é um profissional da etiqueta. Presente pode rasgar. Não precisa ficar desembrulhando com cuidado. E guardando o papel e dobrando e passando aquele papel. Pra quê, hein? Onde você vai usar esse papel de novo? Olha que maravilha. Ah, muito obrigado, Tramontina. Muito obrigado. Obrigado, Mauri. Obrigado. Em homenagem a você, Fábio Arruda. Viu como o Fábio Arruda ficou contente? Eu recomendo que vocês também presenteiem com os produtos da Tramontina Design Collection. Querem saber mais? Entrem no site que está aqui abaixo. E vamos ver a festa. Vamos ver a festa que está maravilhosa. Thierry e Marina de Sabri. Marina, que simpático, que gesto amável, muito bonito de você abrir a sua casa maravilhosa aqui no bairro do Morumbi, em São Paulo, para homenagear o amigo de vocês, que é o Fábio Arruda. Muito bonito. Não, definitivamente a melhor coisa que a gente pode ter são grandes amigos e queridos dentro da própria casa. Isso foi um prazer imenso, inclusive você, que já fazia tempo que você não vinha aqui em casa. Fico muito feliz que você tenha vindo. E o Fábio, obviamente, é um, além de amigo, um primo querido, então a gente não pode deixar de fazer essa homenagem. Essa mulher continua incrível. Cada vez mais bonita, Thierry. O que é que você faz? E fala bem. E fala muito bem. Ela fala maravilhosamente bem. O Thierry de Sabri tem as suas origens francesas, fez grandes empreendimentos em São Paulo, continua fazendo e está aqui ao lado da sua Marina. E eu tenho muito prazer em revê-lo aqui nesta noite, Thierry. Nós também, porque fazia tempo que você não vinha. E você é um cara que tem um punch. Thierry, você tem voltado muito lá para a França? Bastante, digamos bastante. Assim. A rever? Sim, sempre, para não perder o fio da meada. Para beber um bom champanhe, não é? Só para beber champanhe, porque o Brasil é melhor.
Hoje está melhor. Sem economicamente dúvida. O Brasil hoje está melhor que a França. Ah, sem dúvida. Do jeito... A França está mal, hein? A França está muito mal. Não deveria falar, mas... Vem, querida, vem, vem. Estão falando, vai lá, vai lá, vai lá. Eu falei, mas é deixa eu me chamar. Mas eu não sei quem é você, se apresente. Patrícia de Sabri, muito prazer. Olha a Patrícia de Sabri. Eu estava aqui com meus pais, eu falei, ah, deixa eu dar um oizinho. Fica ao lado dele, fica ao lado do Thierry aqui. Eu puxei mais o pai no tamanho, né? Olha aqui. Pode vir uma surpresa aí, pode vir uma surpresa aí, envolvendo o nome da Patrícia de Sabri, mas eu ainda me reservo para poder falar e contar para o telespectador um pouquinho mais tarde. Você nem sabe, né? Não, não sabe, mas eu e ela sabemos. É uma conversa minha. Tete a tete. Tete a tete. Eu e a Patrícia, que tá linda. Obrigada. Tudo bem, Patrícia? Tudo, e você, Mauri? Prazer imenso. Pois é, a gente tá aqui em casa. Hoje é uma coisa bem, bem home, assim, pra comemorar esse lindo aniversário do Fábio Arruda, nosso queridíssimo Fábio Arruda. Tô curtindo muito, mas graças a Deus eu deixo a parte de anfitriã pra minha mãe e pro Fábio. Mas você tá ensaiando uma peça infantil. Eu vou estrear em junho em Campinas, a Cigarra e a Formiga, e é um espetáculo infantil bem bonitinho, porque na verdade é um espetáculo já conhecido, né, do grande público, mas ele tem uma pegada meio pop, assim, tipo Lady Gaga, uma coisa divertida. Que legal. Tô curtindo. E em que pé tá a peça pra ser estreada? Pois é, né, a gente deve ser lá pro dia 16, 17 de junho, e aí a gente vem pra São Paulo em agosto, no Bibi Ferreira. Que bom. Em julho ela vai pra Europa festejar as férias. Festejar o quê? As férias. Vou pra Bélgica, pro país do pai do meu filhote. Vou pra lá. Tudo bem, e a Bélgica é legal? É lindo, é lindo. Eu digo assim que tem um lado francês, porque eles falam a língua, obviamente, mas melhorado. De Thierry, de Sabré, o lado francês do Thierry. É, exato. Não, mas os belgas são os franceses, eu digo que são os franceses mais cool, assim, mais bacanas, mais soltos. Thierry, essas mulheres têm dado trabalho pra você? Não. Nem um pouco? Não. Tadinho. Nada. Tá perfeito. Ele dá trabalho pra gente. Que bonitinho. Imagina. Faz uma foto aqui. Imagina. Os três juntos. A gente chama de paixão. Olha que bonitinho. Vamos continuar curtindo a festa. Até que você é bom de desenho. É bom de desenho. Bom de desenho? Bom de desenho. Você sabe desenhar helicóptero, avião e carro. Tudo que anda e corre. Emerson Fittipaldi e Rossana. Ó, virem pra cá. É que nós temos um painel originalíssimo aqui. Daqui a pouco eu vou apresentar pra vocês o autor da ideia. Bota a foto do aniversariante aqui. Deixa eu mostrar, Emerson. Lindo, tá lindo. Aí ficam esses retângulos e os... convidados, os amigos deixam uma mensagem e isso vira um quadro de alta estima, porque tem recado sempre simpático. Você escreveu o que aqui? Fábio, parabéns, happiness, acelere até Big 50. Estados Unidos, quando você chega nos 50, é o Big 50. Big é uma 50. Etapa grande da vida. Então ele tem que acelerar até lá. E o Fabinho tá chegando lá nos 50. Não, tá longe. Tá bem longe de 50, ele vai ficar bravo com a gente. Aí tem o Big 60, Big 70, Big 80, né? E com a ciência pode ter o Big 100, Big 110. Big 110 é a nossa, né, Rossana? Pelo menos vai ter Big 110, Big 120. Olha aqui, vou fazer uma pergunta pra Rossana. Porque a próxima data que nós vamos comemorar com ênfase aqui no Brasil, não é a mesma data dos Estados Unidos, é o Dia dos Namorados. Que dia que é? Dia 12 de junho. Viu como é que ela lembra? Você viu como é que ela lembra? 12 de junho. Aniversário da minha mãe, né? Não posso esquecer. É aniversário da sua mãe, Rossana? É. Então a minha pergunta hoje com o Emerson, eu já estou atualizado e vocês também, porque a gente se encontra periodicamente nessas festas gostosas, não é? É perguntar para a Rossana, você vai ficar quietinho, como foi que você a conquistou? Como foi que a Rossana, pro Dia dos Namorados, como foi que a história do seu approach? A gente se conheceu, eram uns 15 para 6 da manhã, mais ou menos. 15 para 6 da manhã? Onde vocês estavam? Academia, fazendo ginástica, na Fórmula, que hoje é Bodytech. Em São Paulo. Em São Paulo, no Chapéu Dourado. E aí ele
olhou, falou essa asiática, meio japonesa, né? Eu achei que tinha um parente asiático na família. Tô desconfiado até hoje. É. Olha, até hoje, hein, com esses olhinhos. É. Esse olhinho puxado. Puxando, viu? E aí, qual foi o primeiro, a primeira conversa mole de Emerson Fittipaldi? Você pode lembrar mais do que... Puxa vida, você vem todo dia aqui às 15 para 6, eu chego atrasado, chego às 6, né? Eu chego às 6 horas, você chega às 15 para 6, mas você é muito simpática. E aí... Eu falei, você conhece... acho que você conhece meu pai, né? O famoso chacrinha, quem não se comunica se trumbica. E aí convidou para jantar, vamos jantar. Não, aí eu... Aí de repente eu era muito amigo, Wilson, meu irmão, era muito amigo do pai da Rossana, eu não sabia, do Gilberto Fanucchi. Eu falei, você é filha do Gilberto Fanucchi? Que maravilha! É aí que eu vou estacionar o meu Fórmula 1. E aí, Rosana? Aí só. Mas te ligou? Eu não, quero saber. Ele foi atrás de mim na loja da minha mãe, na GR, na Vila Nova Conceição. Estourou lá. Apareceu com a filha dele mais hippie e a loja dele era mais chique. É. E ele foi lá. Acho que você me convidou pra almoçar, não foi? Eu convidei pra almoçar, foi assim, né? Devagarzinho. Despacito, despacito. E hoje está aqui esse belo casal que combina tão bem. 12 anos. 12 anos. Quantos filhos? Dois. Dois filhos, que a gente bem sabe, não é? E o Emerson aí cada vez mais jovem. O que ele faz? Conta você, porque ele não conta a verdade. Eu me lembro do Seven Day Diet, que eu fui garoto propaganda do Emerson Fittipaldi no Seven Day Diet, que era uma dieta muito legal, não é? Ah, o Emerson é muito determinado, ele... alimentação perfeita, sono perfeito e... Amor perfeito. Amor perfeito, tudo perfeito. Não posso fazer propaganda do meu marido, não. O Emerson, é verdade que vocês dormem sempre antes das 10 horas da noite, os dois? Os dois. É? Eu fico até umas 9h30, 10, ela dorme 8h30, 9. Você dorme 8h30, 9, assim, e acorda que hora? 6. 6 da manhã, invariavelmente. 5h30, 6. Mas por causa de trabalhos domésticos, por causa dos filhos ou por causa da academia? Não, eu hoje em dia eu acordo para organizar as coisas dos meus filhos, mas dormi 8h30, né? Não tem como acordar tão tarde assim. Vida saudável? Muito saudável. Eu acordo 4h30, 5 todo dia, me preparo, faço uma oração todo dia de manhã, leio um pouco a Bíblia. Aí me preparo para o dia, faço uma hora de gym, de academia, aí começa o dia já turbinado. E o que você faz? Você anda na esteira, faz musculação, o quê? Eu faço cross country, que é aquele, né, como se você estivesse andando na neve. No esqui? O braço e perna ao mesmo tempo, faço muito pilates. Pilates é fundamental. E peso. Um pouquinho de peso. E anda quanto tempo na esteira? 45 minutos todo dia. E você, Rosana? Eu, 1h30. Bate longe, ó, me bate longe. É, meu senhor, agora vamos falar profissionalmente. Qual é o próximo lance mesmo? O próximo lance, você está convidado dia 1º de setembro, 6 horas de São Paulo, com os carros de Le Mans, das 24 horas de Le Mans, campeonato mundial, com aqueles carros fantásticos, híbridos, motor diesel, gasolina, os Audis, Aston Martin, Lamborghini. Aliás, o Bruno Senna vai estar guiando o Aston Martin. Ótimo, que ótimo. E está liderando o campeonato mundial de protótipo. Qual é o teu carro de uso pessoal? Eu tenho um Ômega Fittipaldi. O Ômega Fittipaldi, tá certo. E você, Rosana? Eu também. Ômega Fittipaldi. Em casa, tudo Ômega Fittipaldi. Emerson e Rosana, muito prazer em revê-los. Vamos festejar o Fabinho. Vamos, Fabinho. Vamos festejar o Fabinho. Vocês viram que legal isso? O painel, a foto, é uma bela ideia do Ricardo Alexandre, que está aqui. Vem cá, Ricardo, tudo bem? Tudo bom. Que criou uma sua empresa chamada Nome na Hora. Nome na Hora. Nome na Hora. Isso, exatamente. Há 12 anos foi criado exclusivamente na festa da Luciana de Menes, para o filho Lucas, onde fazia os nomes
né, dos convidados na hora. E isso agora é uma novidade para adulto, né? No caso, o Fábio conheceu, eu fiz a foto dele, e é onde as pessoas colocam o nome na hora e deixam uma menção no quadro, que vira uma obra, né? Quem que vai... E você ainda fez o hipopótamo. Exatamente. Que é a predileção do aniversariante. Exatamente, eu faço uma prévia com ele, as cores que ele gosta, o que que ele curte, música, esporte. No caso, ele me falou que ele até tá no Guinness, que ele tem mais de 3 mil hipopótamos. Eu falei, não, basta, já tenho informação é demais. O hipopótamo. Exatamente, que é uma coisa que ele gosta muito, então eu coloquei na obra. Parabéns pela tua ideia. Muito parabéns, bem. Muito legal, muito legal. Ricardo Alexandre. Deixa eu dar um beijo muito carinhoso na Lídia Saeg, que aqui está também comemorando o seu aniversário, como disse o Fábio Arruda no começo. Parabéns, Lídia. Obrigada, Mauri. Bom aniversariar. Ai, é muito bom. Nós, taurinos, temos essa coisa assim da criatividade, do amor às pessoas e de dar valor, né? A gente tem isso de ter os amigos perto, de escolher as pessoas, assim como eu escolho os diamantes. A gente escolhe os seres humanos, os amigos, assim como a gente escolhe as pedras que a gente vai usar. Você tem algum diamante hoje aqui que você esteja usando? Não. Porque todo mundo sabe que a Lídia Saeg é uma joalheira importantérrima no contexto nacional. Deixa eu ver. Ah, esse é um fancy. Põe aqui no meu dedinho. Esse é um fancy intense yellow. Eu sou gemóloga, né? E é uma diferença grande, assim, vender joias e ser joalheiro ou gemólogo. E eu acho que é isso que faz, assim, o Fábio, eu, a gente ter várias coisas em comum. Você tem uma relação muito próxima. Temos uma relação de amor e de carinho. É como você, né, Mauri? Você é um homem que sabe o que faz. Quando você viaja, quando você apresenta os lugares, você apresenta com paixão. Uau! Mais massageado o ego ainda, Rebequinha. Mas é verdade. A gente tem que fazer as coisas com paixão, porque... O mundo está muito consumista e está tudo aí, tudo está aí para ser consumido. Mas aquela pessoa que mostra e que apresenta o que vende ou o que quer que você adquira, não é nem o vender, tem que ser com paixão e explicar o que está fazendo. E o que você quer ganhar no dia do teu aniversário? Hoje? Ah, isso aqui, os bons amigos, festa, felicidade, proteção. Hoje é dia de Nossa Senhora de Fátima. Saúde! Saúde, prosperidade. Ah, mas eu gosto de joia. Eu quero minhas joias mesmo. Não adianta me perguntar outra coisa. É. É o que eu gosto, eu amo joia. Olívia, vem cá, tua experiência lá no Mulheres Ricas, você que é uma mulher já realizada, já com... te acrescentou? Olha, já fiz um livro, tenho os meus filhos. Vai sair esse livro quando? É o livro de 100 anos da Casa Leão. Tá saindo esse ano, a Casa Leão Joalheria fez 100 anos. Mas tem a ver com Mulheres Ricas, não? Não, não. É um livro da história do meu avô, meu pai espetacular, da né? Da sua tradição no mercado. Sim. E da nossa seriedade. E também fazer um programa de televisão, né? Tudo, tudo faz parte do... Mas o Mulheres Ricas te acrescentou ou não acrescentou? Acrescentou porque, na verdade, nós ficamos conhecidas no mundo inteiro. Essa coisa da internet, da globalização, ficou conhecida no mundo inteiro. É impressionante o poder da televisão, né, seu Amaury Júnior? A televisão é fantástica, gente. Parabéns à televisão. Lídia, parabéns, querida. Obrigada. Vamos festejar. Vamos festejar, graças a Deus. Com muito brilho, que é a especialidade da Lídia Saeg. Um beijo. Um beijo. Obrigada. Olha, como eu sou um cara honesto, vou te devolver o anel. Que eu já ia levando embora. É gostoso. Já ia resolver o meu problema orçamentário do ano. Todo homem tem que usar diamonds também. Lídia Saeg, especial, aqui na festa do Fábio Arruda. Outro aniversariante na noite que eu descobri, o meu colega Geraldo Luiz, da TV Record,
tem o seu programa, que é um dos líderes de audiência. Adorei a tua camisa. Não, quero mostrar. Adorei a sua camisa. Casou. De quem é essa camisa? Dessa aqui, não tem muito charme, não. Eu me vi isso que chego na hora, abro o guarda-roupa, o que casou vai, né? O que casou vai. Feliz em te ver, você sempre um querido que balança as madrugadas dessa sociedade que te ama. Parabéns, Geraldo, pelo teu aniversário. Eu tenho feito essa pergunta, já fiz para os dois aniversariantes. O Fábio Arruda e a Lídia Saeg, que também está aniversariando hoje. Qual é o presente que você quer receber efetivamente do público que te confere uma audiência altamente significativa? Olha, completando 42 anos, a gente vê o seguinte, que a vida é feita de detalhes. Detalhes que a gente vai encontrando, detalhes nas pessoas, nos relacionamentos. Eu quero continuar tendo olhos para ver esses detalhes bons nas pessoas, continuar tendo bons amigos, que a vida é feita disso, o resto é resto. Você usa esse tipo de raciocínio no balanço geral do teu programa? Ah, tem que ter. Eu tenho sensibilidade. Embora muitas vezes, naquele horário, as notícias não são tão agradáveis, que São Paulo está do avesso e ninguém consegue resolver o problema da violência, e a gente tem que bater forte. Só dando notícia já não resolve, batendo forte não resolve, então tem que cobrar. Então eu busco nessa sensibilidade, no meio de tanta notícia ruim, encontrar um caminho para passar para o telespectador uma mensagem. Geraldo Luiz, aniversariante também da noite. Isso aqui está uma loucura. Débora Celani, eu te flagrei fotografando. Posso ver as suas fotos? Verdade, pode ver, pode ver. Deixa eu ver quem... Nossa, como você está fotografando bem. Está aqui a nossa repórter, a Laura Vi, com a Jaqueline Della Bona. Deixa eu ver para cá. O Fabinho. O Fábio Arruda, que é o aniversariante, junto com a Carol Steigleder. Deixa eu ver quem mais. Está aqui a Rosi Verde, a Beth Zafir. E a Cássia Saad. Nossa, como você está fotografando bem. Todas essas fotos vão para o meu Instagram agora, Maurino. Meu Facebook, todas. Estou postando todas. No aniversário do Fabinho, ele merece, né? Isso porque você está fazendo o curso da MCTEC. Estou fazendo. Do Eloy Tufi. Verdade. É? Estou fazendo o iPhoto, ainda não terminei. É um dos cursos, o iPhoto. Isso. Cadê? Isso. Onde é que está o Eloy Tufi? Vamos chamar. Chama o Eloy Tufi para mim, por favor. Está aqui o Eloy Tufi, vem cá, Eloy. Tudo bem? Olha, eu estou vendo o resultado das fotos que a sua namorada, a Débora Celani, acaba de fazer várias. Vocês viram no ar, muito bem feito. O curso funciona. MCTEC, iFoto do iVideo, tem vários cursos, são mais de 60. Mais de 60 cursos. E a vantagem que eu estou vendo em relação ao curso de Windows é que o Apple, a gente se aprende mais rápido, a coisa é mais dinâmica. É que a MCTEC usa a plataforma Apple. É, exatamente. A diferença é que nós só usamos plataforma Apple. Então, todos os cursos, editor de texto, banco de dados, Photoshop, vídeos, enfim. É, também tem web design, enfim, são mais de 60 cursos por enquanto. E agora, a partir de agosto, vai entrar o fantástico Edu, que nós estamos, sabe, eu estou apaixonado pelo Edu, porque é um curso de inglês. Então, nós vamos ter um curso de inglês através da plataforma Apple. O cara aprende na empresa, né, na escola, e aprende em casa também, a interagir à distância. Eloy, eu sempre me gabo com o meu telespectador de eu oferecer bons negócios para eles. E na minha concepção, a MCTEC é uma franquia absolutamente sensacional, rendosa, na ordem do dia, conjugando todos os parâmetros da atualidade. Então eu quero que você olhe para o meu telespectador e fale um pouquinho, depois eu quero continuar com a Débora, sobre os modelos de franquia que as pessoas podem ter com os cursos MCTEC. Não, primeiramente, a ideia nossa é abrir no Brasil todo. Então, eu hoje estou a felicidade, vou te dar em primeira mão,
É, nós fechamos negócio hoje com Goiânia. Então Goiânia já tem. Fora Manaus, aquele povo. Estamos agora em Goiânia. Então, o próximo franqueado nosso, que fechamos contrato, é em Goiânia. Goiânia, prepare a gente. E tem mais aqui em São Paulo, mais uma em São Paulo. Que bom. Né? Não no Alphaville, não é no Alphaville, que ainda não achei alguém com importante no Alphaville. Nós pegamos em Pinheiros, quer dizer, no Alto de Pinheiros. Bairro de Pinheiros em São Paulo. Alto de Pinheiros, exatamente. Bom, entre no site, porque é um excepcional negócio. São mais de 60 cursos MCTEC. Você aprende, como a Débora aprendeu, a usar todas as possibilidades desses equipamentos novos, iPad, iPhone, etc. A gente só sabe um pouquinho. Todas as possibilidades a gente aprende. E três modelos de franquia. Isso, olha lá, você sabe. Três modelos de franquia. Um para 100 alunos. 200. 200. Outro para 500. 200 alunos. São 200, que é mais fraquinho. A pessoa começa para ter logo de cara 200 alunos. Aí tem um maior, que ele pode passar para 500 alunos, em 6 meses passa para 500 alunos, e se ele tiver potencial, força de vontade e vontade de ganhar dinheiro, porque o importante é isso, claro. O produto está aí, a coisa funciona, falta pessoas querer trabalhar e começar a ganhar dinheiro, aí pode fazer uma franquia para 1000 alunos. E ele só quer 50 franquias no Brasil, hein? Não, só claro, 50. Claro. Tá selecionando muito. Não, não é não. Eu tenho que pegar um pessoal que realmente tenha vontade de ganhar dinheiro. Você claro, quer zelar pelo nome MCT. Não é só falar, ah, não, eu quero ganhar dinheiro. É. Como é que eu faço? Não, pode montar uma empresa, mas tem que trabalhar. Claro. Deixa eu falar com a Débora mais um pouquinho. Vamos botar imagens do aniversário da Débora Celani, de uma festa que o Eloy ofereceu para sua namorada. Foi linda a festa. Tava todo o seu time do teatro lá. Presença, você ficou feliz, Débora? Ah, muito, Mauri, porque foram duas comemorações, na verdade, né? A minha estreia no teatro, meu primeiro contato com o público, foi muito gostoso no dia do meu aniversário. E assim, foi muito, é uma experiência muito gostosa, muito bom, muito bom. Essa pessoa que tá todo com você, que nós estamos vendo, festejando, é da escola... É lá do Wolf Maia. Do Wolf Maia, da escola do Wolf Maia. Você não tem noção, tá lotado todos os dias. Eu não acreditei. O espetáculo, será o espetáculo. Que foi você que chamou o público? Foi. Agora tá vem cá, continua em cartaz. Nós estamos em cartaz, só que essa semana é nossa última semana, Mauri. É. E eu estou todos os sábados às 16 horas e aos domingos às 14. Bom, vamos ver se dá tempo de vocês verem. Depois para. Depois para. Aí... Agora é só ano que vem que eu vou participar também. Outra peça. Já são outras montagens, mas ano que vem eu tô lá de novo com o Wolf. Parte do curso do Wolf Maia. Com certeza, com certeza. Boa garota propaganda, hein? Também acho. Fotografando também acho. Bem, direitinho, com um dos cursos da MCTEC. Mas você acha que ela é bonita, não? Olha aqui, abaixa essa câmera. Eu acho que ela tem as pernas mais compridas do que da Ana Hickman. Não, mas você não... É ver... Olha... Tem ou não tem? Eu descobri uma coisa já importante. Já mediu, não? Já. A Ana Hickman, eu não medi, mas me disseram que ela tem 1,10 m de perna. A minha tem 1,20 m. 1,20, amor, 1,20, ela tem 1,20, eu tenho menos. É que você gosta tanto dela que você vê maior. Você vê maior. Um beijo, Débora. Obrigada. Débora Celani, a caminho do estrelato. Então, mas você sabe que o povo tá querendo levar ela lá pra Nova York, eu não tô entendendo nada. Você não vai deixar? Não, eu como? Eu vou ficar sozinho? Eu vou junto, vai junto. Bom, então tá bom, então vamos. Então vamos levar a família toda pra Broadway. Eloy Tufi, um dos mais bem-sucedidos empresários brasileiros, agora à frente da MCTEC, com essa alegria que é o que todos nós queremos. Sucesso nos negócios, alegria de noite. Mas eu posso dar o endereço, pelo menos? Por favor. Já chamei o site aí. Já chamou? Eu sou seu parceiro. Cursos MCTEC. cursosmctec.com.br. Só. Vem falar comigo. Venha. Vamos agora festejar o Fabinho. Vamos tomar champanhe, pessoal.
Nós estamos aqui no aniversário do Fábio Arruda, ao lado da Beth Zafir. E eu quero que ela veja o nosso top 10 de hoje. É a lista das 10 mulheres mais elegantes de 2013, na opinião da revista Glamour inglesa. Número 10, Beyoncé. Sim. Número 10, Beyoncé. Naturalmente, eles vasculharam o meio artístico. Número 9, Katy Perry. Número 8, Blake Lively. Número 7, Sheryl Cole. Número 6, Victoria Beckham. E eu tô dando a numeração pela ordem da escolha da revista Glamour inglesa. Número 5, Taylor Swift. Número 4, Emma Stone. Número 3, a princesa, a Kate Middleton. Chiquérrima. Número 2, Emma Watson. E quem ficou em primeiro lugar? A Kristen Stewart. Aí está a Kristen Stewart, eleita pela revista Glamour como uma das mulheres mais elegantes do mundo. Você concorda, Beth Zafir, com a revista Glamour? Bacanérrima essa lista. Muito legal. Quais são as mulheres elegantes que você considera? Pode falar aqui do Brasil, Bino. Pode? Pode. Bom, uma homenagem póstuma a Patsy Scarpa. Patsy Scarpa, verdade. Maravilhosa, chiquérrima. E agora eu considero a Ruth Malzone, chiquérrima. A Cristiana Neves da Rocha, maravilhosa. Quem Ana mais? Paula Carneiro. Ana Paula Carneiro. Enfim, minha filha Priscila Zafir, que é chiquetésima. Enfim, tem tanta mulher. Você brasileira. É muito amiga do aniversariante. Muito, adoro o Fabinho. Beth Zafir. Obrigada, Mauri, bom te ver aqui. Se ela esqueceu de algum nome, é perdoável, porque foi no supetão que eu peguei a Beth Zafir aqui. Não dá, né? Me desculpem. Alice Carta está aqui. Alice Carta, que ao lado do seu marido, o saudoso Luiz Carta, foi a fundadora da revista Vogue no Brasil. Que bom te ver, Alice. Pois é, que saudades daquela época, né? Época boa! Animado, tudo era bom, todo mundo ia em festas. Hoje em dia, uma vez assim, acontecimento, na verdade. Então, hoje são mais festas com objetivos comerciais do que festas espontâneas como esta, não é? Essa é uma delícia. Mas agora eu ajudo a Patrícia no Bazar. A Patrícia Carta. Exato. Da revista Bazar. Bazar. Aliás, muito boa, você tem, né? Muito bom. Um beijo pra Patrícia Carta, tá sempre aqui no nosso programa. Exatamente. Mas eu tô trabalhando em outras coisas, Mari. Eu quero saber. Pois é, eu tô trabalhando junto com o Bradesco, com Seguros Bradesco, fazendo uma campanha que chama Longevidade, a respeito de pessoas com mais idade, porque precisam ser cuidadas. Porque hoje em dia a gente vai morrer com 120. 150! Não, 150 e como é que eu não vou. E como é que é a campanha, Alice? Não, a gente faz programas para essas pessoas. Quer dizer, programas de música, programas de dança, música clássica, música popular. Estimulando um lazer sofisticado. Exato. Exatamente. Cultural. Que as pessoas tenham vontade de continuar a viver, a batalhar, acordar de manhã e não ficar com uma cara de quem... É um belo... Como é que chama o projeto? Longevidade. Longevidade. Exatamente. E aí outra coisa que eu faço é a campanha do Pense Rosa, que é para ajudar o câncer de mama. Tem que fazer mamografia, todas as mulheres acima de 40 anos. E quem quiser saber mais detalhes, vai no site, não é? Exatamente. Obrigada, viu? Adorei. Alice Carta, companheira de grandes momentos da sociedade brasileira. Eu pertinho dela, com o programa, e ela me ajudando muito ao longo dos tempos. A vida, né? Obrigado, Alice. Obrigada a você.
Está aqui na noite o delegado de polícia Osvaldo Nico Gonçalves, o famoso Nico, que agora é o delegado da DEATUR. A DEATUR é a Delegacia de Turismo de São Paulo, nesse momento muito empenhada em fazer com que tudo esteja com segurança para a Copa. Tudo bem, Nico? Tudo bem, boa noite. A Polícia Civil de São Paulo está empenhada em proporcionar aos visitantes que virão aqui para a Copa do Mundo, nos portos, nos aeroportos, um grande serviço. Então, está formando um grupo grande, um grupo com estudo, comandado pelo Dr. Brazek, Dr. Desgualdo, e nós estamos empenhados nisso, a proporcionar uma Copa do Mundo tranquila aqui em São Paulo. Quantos jornalistas, por exemplo, vamos ver se você está afiado em números, virão para a cidade de São Paulo durante a Copa do Mundo? Estão previstos 3.500 jornalistas. 3.500 do mundo inteiro? Do mundo inteiro, 32 chefes de Estado já estão confirmados aqui em São Paulo para a abertura da Copa do Mundo. Então vai ser um evento grande e que a polícia vai estar preparada. Podemos ficar tranquilos, porque existem aí muitas dúvidas, não é? Aliás, a frase mais recorrente é: eu não consigo pegar um táxi, imagina na Copa do Mundo. O meu avião atrasou, imagina na Copa do Mundo. Você acha que a estrutura de segurança, nós podemos nos despreocupar, Nico? Eu faço parte de uma comissão de risco, nós estamos prevendo tudo o que possa acontecer. Então, todo dia tem reunião, todo dia está sendo estudado o que pode acontecer para não falhar. Eu sei que tudo depende de muita coisa, mas a polícia vai estar preparada para dar uma resposta para a sociedade. Deixa eu falar, fazer uma surpresa para você. A minha produção ficou sabendo que você abriu o outro lado do Nico. Ele tem o Nico Pasta e Basta, tem uma cadeia de pizzarias maravilhosas em São Paulo, o lado civil do nosso querido Nico. E ele abriu agora uma hamburgueria chamada Hamburgueria do Nico, que fica no bairro do Ipiranga, em São Paulo, onde está o Museu do Ipiranga. E é uma hamburgueria ambientada com brinquedos das décadas de 30, 40, 50. E eu já mandei gravar lá. Pode mandar. Você nem tá sabendo? Ah, não tô sabendo. Me falem, foi uma ótima ideia. Tem brinquedos do teu acervo pessoal aí? Exatamente. A Sandra, minha esposa, que lida dessa parte, minhas filhas e meu filho, eles cuidam da parte da gastronomia em São Paulo, que eles gostam muito, né? Eu tô lá só dando um palpite, comendo e trazendo os amigos aí como você. Agora, a família que cuida dos outros negócios. É, a família cuida e cuida bastante. Mas todo mundo conhece pelo teu nome. É, conhece porque eu no bairro, eu fui coroinha do bairro, trabalhei como policial na delegacia do bairro, então eu sou muito conhecido no bairro. E tudo para nós tá lá no Ipiranga, é o coração da gente. E agora nós colocamos uma hamburgueria com um acervo pessoal que eu tenho de brinquedos antigos, brinquedos que fazem parte da minha história de menino. Então eu tenho lá bonequinho de corda de 40 anos atrás, 50 anos atrás. Eu vou te falar, um dos mais novos é o Topo Gigio. Que legal. Parabéns, Nico. Parabéns à sua mulher, à sua filha que cuida dos negócios. Nico Pasta e Basta, Sala VIP, que é a cadeia de pizzarias, e agora a hamburgueria do Nico lá no Ipiranga. Obrigado, prazer em revê-lo. Prazer é nosso. Obrigado. Boa sorte na Copa, boa sorte nas suas novas funções. Obrigado, Amorim. Obrigado a todos. Com exceção dos doces, tudo aqui na festa é do Afonso Diniz. Eu já falei no começo, Galeria Diniz, que é de Ribeirão Preto. Está conquistando São Paulo também, que bom. Isso mesmo, uma surpresa para nós. Fiquei muito feliz com esse convite do Fábio, porque o Fábio é bem detalhista. O Fábio gosta de detalhes na gastronomia e foi isso que nós fizemos aqui. Uma coisa bem diferente, com muito requinte e detalhe. E age hipopótamo. Ah, e age. O detalhe foi a bolacha de hipopótamo, na cor laranjada. Mostra aí, Paula. Olha aí a bolacha, tudo com o símbolo do hipopótamo. Tudo com o símbolo do hipopótamo. O Fábio é apaixonado por hipopótamo. Não será surpresa se nós encontrarmos na casa do Fábio um filhote de hipopótamo sendo criado por ele, não é? Porque já tem vários lá, né? Acho que deu mais de 400 hipopótamos já. É uma coleção fantástica. Como é que tá Ribeirão Preto? Tá bem, o mercado muito bom. O pessoal de Ribeirão gosta de festa. O Ribeirão Pretano adora uma festa e é muito gostoso lá. Você precisa ir pra lá mais vezes. Convide. Tá convidado. Afonso Diniz.
Bem, o programa de hoje terminou. Eu tive muito prazer em fazê-lo. O aniversário do Fábio Arruda, aqui na casa do Thierry e da Marina de Sabri. Aniversário do Fábio e com dois desdobramentos. Aniversário do meu colega Geraldo Luiz, da TV Record, e da Lídia Saieg. Muito obrigado a todos. Eu estarei de volta amanhã, no mesmo horário, pela RedeTV. Até lá, tchau.